Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas, bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Essa é a nossa temporada 2022, essa é a nossa série Orquestras, que traz a orquestra parceira aqui da sala, a Orquestra Sinfônica da UFRJ, num programa muito especial esta noite. Esse concerto é oferecido pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARGE e a Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, com o patrocínio da Petrobras Cultural e do Instituto Vale, a quem nós agradecemos profundamente por viabilizarem essa nossa programação. Falando um pouquinho sobre o programa, essa noite nós temos três compositores, três obras que abrangem um período de 40 anos. Elas vão ser apresentadas na ordem inversa da cronologia. A primeira obra, vou colocar na ordem cronológica, que vai ser, na verdade, a última, será a Sinfonia Praga, de Mozart, a Sinfonia número 38, das 41 que ele escreveu, uma das últimas sinfonias, que já aponta para um período já posterior. Mozart foi um compositor ícone do período clássico do século XVIII, ele nasceu em 1756, e viveu muito pouco, morreu em 1791, portanto, essa sinfonia foi escrita 5 anos antes da morte dele, e ele já apontava para o que seria Beethoven um pouco depois. A outra obra que nós apresentaremos é uma obra já de transição entre esse classicismo de Mozart e o romantismo, que é o Concerto Tríplice de Beethoven, que eu vou deixar para falar um pouquinho mais especificamente quando eles estiverem trocando o palco aqui, a arrumação do palco, depois da abertura que nós teremos agora. É sobre ela que eu gostaria de falar também, que é a abertura Oberon, de Weber. Oberon foi uma das óperas de Verdi. O que é importante em Weber? Weber foi um compositor que reformou a ópera alemã. Ele é praticamente contemporâneo de Beethoven. Ele nasce em 1786, Beethoven nasce em 1770. Então, e ele morre um ano antes que Beethoven. Beethoven morre em 1827, ele morre em 1826. E Oberon é a última ópera que ele escreveu. Uma ópera que ele escreveu originalmente com um libreto em inglês. Ele foi para Londres, já muito doente, para a estreia, e acabou falecendo lá. Depois da estreia e tendo que fazer revisões, ele acabou não resistindo e faleceu em Londres. E qual a importância de Weber? Weber ele surgiu numa época em que a ópera italiana era absolutamente predominante em toda a Europa, e na Alemanha não era diferente. Se fazia ópera italiana em italiano, se fazia ópera italiana traduzido para o alemão. Mas era uma coisa, uma estética muito, muito específica, e o compositor mais importante daquela época era o Rossini. E Weber busca uma linguagem própria alemã, e ele vai buscar na mitologia céltica esse Oberon da ópera. É o mesmo Oberon que vai aparecer depois, que apareceu antes, na verdade, em Shakespeare, em Sonho numa Noite de Verão. Oberon, que é casado com Titânia. Né? E esse apego à mitologia vai ser também o carro-chefe de Wagner, também alemão, que vai se inspirar em Weber para construir mais tarde todas aquelas óperas, a trilogia, toda baseada também numa mitologia, nesse caso, na mitologia nórdica. Então, Oberon, que tem esse aspecto fantástico, que a música traduz muito bem, de sonho, de fantasia,
né, é um passo importante também na história da música. Bom, deixo vocês agora com a Orquestra Sinfônica da UFRJ, dirigida pelo maestro Tobias Volkmann, e volto daqui a pouco para falar sobre o Beethoven. Bom concerto a todos.
Thank you.
Bem, enquanto nós rearrumamos o palco, nós conversamos aqui um pouco mais. Eu queria aproveitar, quem nos assiste pelo YouTube, que convidá-los para assistir à conversa do intervalo, uma entrevista que eu fiz com o maestro Tobias Volkmann e com a violoncelista Annelise de los Santos, que vai se apresentar agora. E falando um pouquinho sobre essa obra maravilhosa, que é o Concerto Tríplice de Beethoven. Esse concerto ele foi escrito em 1803, na mesma época que ele estava compondo a Terceira Sinfonia, a Sinfonia Heróica. Beethoven é um herdeiro da tradição de Mozart, né? Mozart reverbera em Beethoven. E na época clássica, na época de Mozart, no final do século XVIII, a música tinha lá suas fórmulas, existe uma determinada forma para você escrever a sua sinfonia. E essa sinfonia, essa forma, ela pressupunha a existência de dois temas que eram temas contrastantes, a chamada forma sonata. Sem querer aprofundar e ficar dando aula de música, que não é aqui o meu objetivo, é conversar com vocês, eu queria dizer para vocês o seguinte, que em Beethoven isso tem uma transformação. Os temas já não são apenas melodias, eles se tornam personagens, né? Na Heróica, por exemplo, porque eu falei na Heróica, Heróica ela tem esse nome porque ele dedica ela à memória de um herói, e esse herói era Napoleão. Napoleão que incorporava todos os ideais revolucionários, republicanos, libertários que o próprio Beethoven tinha. E que Beethoven depois, com quem Beethoven depois se decepcionaria muito pelo fato de que Napoleão tenha aceito o título de imperador, que era exatamente contra tudo que ele mesmo pregava. E aí Beethoven rasga, né, a dedicatória da Terceira Sinfonia. Mas o passo seguinte que eu queria pedir a vocês, sugerir a vocês, é que nessa sinfonia, nesse concerto tríplice, né, em que nós teremos a Antonella Paresky como violinista, né, a violoncelista que eu mencionei, e o Bernardo Scarambone, que são três jovens solistas, que vocês escutem os três instrumentos como personagens aqui no palco que contracenam. Eles não tocam simplesmente, eles dialogam. Eles têm uma narrativa que eles transmitem a vocês, eles têm um drama que eles procuram passar, e eles têm uma história a contar. Essa talvez seja a grande diferença entre a época, o classicismo de Mozart e depois o romantismo de Beethoven. Sim, Mozart, existe um trabalho temático, um tema, o primeiro tema que é mais assertivo, que é mais rítmico, e um segundo tema que é mais melódico, como vocês verão na Sinfonia da Segunda Parte, na Praga. Em Beethoven, os temas e os próprios instrumentos solistas adquirem uma feição de verdadeiros personagens em cena, contando uma história e fazendo com que nós participemos também dessa história, né? Beethoven, depois, isso é uma fase de transição, Beethoven depois vai passar por uma outra fase, já nas últimas sinfonias, os últimos quartetos, nas últimas sonatas, que é de uma total sublimação disso tudo que eu estou dizendo para vocês, em que música é música absolutamente pura, pura música, expressando tudo e qualquer coisa que nos chegue, que nos evoque, que levante os nossos sentimentos em relação a isso. E talvez, ao ouvir essas obras maravilhosas que nós estamos ouvindo essa noite, né? Já começamos com Oberon, uma peça lindíssima, cheia de climas e atmosferas que se completam na ópera inteira, né? É interessante nós pensarmos que o ser humano é capaz de coisas tão maravilhosas, é capaz de construir um patrimônio artístico e cultural desse quilate, enquanto nós vivemos momentos tão difíceis e tão obscuros
no nosso país. Então, façamos da música a nossa grande, nosso grande encontro, a nossa grande alegria, e a nossa paz. Um bom concerto para vocês.
Música.